Hoje trazemos o mais novo SUV da Mitsubishi. Ele vem do Japão e com pacote tecnologia, principalmente na parte semi-autônoma, que vamos apresentar em detalhes. Então se liga aí, que hoje é Eclipse Cross HPE-S, top de linha, nos mínimos detalhes. Primeiramente, eu quero fazer um comunicado a todos, que nessa semana completamos juntos um ano de canal Busca Play. E para minha surpresa, alcançamos a quarta meta do canal, de 40 mil inscritos. E eu só tenho a agradecer a todos vocês, de coração. Valeu! Iniciando então aqui pela frente, fica claro o DNA da marca japonesa, com a sua grande grade bipartida e bastante cromado. O seu conjunto óptico é repleto de funções, que já vamos detalhar. Seu conjunto óptico é em dupla parábola todo em Full LED. Integrado a ele, nós temos a luz DRL e um pingo de LED amarelo. Ele tem regulagem interna elétrica e sensor crepuscular, que ao cair da noite vai acender automaticamente. E ainda farol alto adaptativo, ou seja, se trafegando na rodovia, recebendo um faixa luminoso oposto, ele vai comutar a luz alta e baixa automaticamente. Abaixo, nós temos farol auxiliar com indicação de seta integrado. Também temos a presença do sensor de estacionamento dianteiro, mais abaixo um spoiler cromado dando acabamento. Reparem as duas letras C cromadas nas laterais, que harmoniza muito bem com o conjunto óptico e a grade, que é a Dynamic Shield. Na parte superior, ela faz o arrefecimento no motor. Na parte inferior, do ar-condicionado. E o seu capô possui dois vincos nas laterais, valorizando muito o conjunto óptico. Na lateral, nós temos 4,40 m de comprimento com 2,67 m de entre-eixos. Curvão livre do solo, de 20 cm. As suas rodas são aro 18 e bitom com a face polida. Elas estão montadas com pneu Toyo Proxxis R44, medidas 225-55. É bem na medida do conforto e esportividade. As rodas são 5 furos, possui freio a disco ventilado na dianteira e sólido atrás. Ela tem freio ABS com EBD, controle de tração e estabilidade e ainda função auto-hold. Reparem as caixas de roda, que recebem um aplique embutido que se estende em toda a lateral, vindo a dar a proteção à lataria do carro. O retrovisor tem indicação de seta, regulagem interna elétrica, rebatimento elétrico e ainda sensor de ponto cego. A coluna B recebe um aplique em preto fosco, ar envidraçado, uma moldura em cromado. O rack de teto, preto fosco e slim integrado. Reparem as linhas da Eclipse. Nós temos linhas aqui de SUV, de crossover e até mesmo de coupé. E o acesso ao carro é com chave à distância presencial. Com toque, ele trava e rebate o retrovisor. Posso deixar a chave ao bolso? Basta levar a mão à maçaneta, que ele destrava, recupera o retrovisor, me liberando para entrar. Aqui na traseira nós temos vários elementos que se destacam, a começar pelas suas lanternas, que são todas em LED, partindo da coluna C, invadindo a lateral do carro, se unindo a outra lanterna, deixando bem moderno. Nós temos a presença do desembaçador traseiro, com limpador oculto dentro do aerofólio, antena de teto tipo barbatana de tubarão, que nós temos a presença da câmera de ré, sensor de estacionamento, luz de ré e lanterna cega, que ele recebe seu nome Eclipse Cross Turbo, e a sua versão HPE-S AWC. E o espaço do porta-malas é de 473 litros, muito bem acabado, todo forrado. Inclusive, com os bancos rebatidos, seu porta-malas se eleva a 1.197 litros. Nós temos aqui luz de cortesia, fixação de cadeirinha por top tether. Nós temos a presença da esteira para ocultar a carga. O tanque tem 60 litros e o step é a mesma roda do carro, Sport Aro 18. Essa é a chave da Eclipse Cross, é do tipo presencial, então para dar partida é simples. Chave no console, pé no freio, botão start-stop. Eclipse Cross em funcionamento. O seu quadro de instrumentos repleto de funções, que já vamos detalhar. Então para navegar lá no computador de bordo, nós vamos usar esses comandos aqui no painel. Então nós temos as setas para cima e para baixo e alternando as pastas. Então vamos lá. Então ali, aqui à esquerda, nós temos o RPM analógico. Lado direito, velocímetro analógico. Então, ao centro, posição de marcha, temperatura do líquido de arrefecimento, combustível, né? Quantidade de combustível no tanque, temperatura externa, odômetro, tá? Então, vamos lá. Com toque, a gente vai entrar aqui. Vamos começar. Então, aqui nós temos trip A de viagem. Nós temos aqui a média, né? Litros por 100, né? Aqui a autonomia. Entrando no trip B. Então, nós temos também as mesmas informações. Então, a média. Entrando em configurações, nós temos várias opções aqui. Então, tem muita opção aqui de fábrica, né? Então, opção de parte de sensores, habilitar, consumo instantâneo ligado, som, né? Resetar após um tempo,
a parte de linguagem, aqui no caso inglês, temperatura, enfim, aqui o consumo, litros por 100. Aqui ele me mostra o funcionamento da tração AWC, ou seja, ele vai me dar a força que ele está distribuindo nas quatro rodas e ela é sob demanda. Então, se você não exige muito do carro, ele fica 4x2. Assim que ele percebe algum deslizamento, assim, patinar ou terreno que precise de mais aderência, ele aciona as 4x4 automaticamente. O seu volante já é um volante conhecido da linha Mitsubishi, com assistência elétrica, então realmente em manobras é muito leve a direção. E na estrada ele tende a ficar mais firme. Então aqui a gente tem toda a parte de controle de mídia, realizar e finalizar chamada, comando de voz. Aqui nós temos velocidade automática de cruzeiro, inclusive adaptativa. Ele é com costura grossa aparente, ressalto do polegar, couro de fino tato de muito boa pegada. E o padrão da Mitsubishi, as grandes, né, borboletas, aqui os pedal shifts fixos na coluna. Então nós temos o mais e o menos aqui fixo na coluna, em metal frio, que já é padrão aí da linha. O volante também tem um detalhe em preto piano, com um cromado aqui, que deixa um volante bem bonito. Então aqui o seu comando de farol, inclusive ele tem acendimento automático de farol, e também aqui o farol alto adaptativo, onde você aciona aqui o controle dele adaptativo do farol. Aqui nós temos os comandos, desguicho de para-brisa com variável intermitente, inclusive com sensor de chuva, modo automático. Aqui nas portas nós temos os quatro vidros elétricos, apenas o do motorista é automático, travamento das portas, travamento do vidro traseiro para as crianças, regulagem elétrica do retrovisor com rebatimento. Aqui na porta o acabamento ele é levemente macio, emborrachado, aqui já é mais macio ainda, né? Soft touch, é vestido em couro, costura grossa aparente. O acabamento em preto piano, aqui a abertura da porta em metal mesmo, tá? Passa bastante requinte. A regulagem do banco do motorista, ela é do tipo elétrica, tanto de altura e profundidade. Aqui os comandos que nós temos o alerta de colisão, aonde você regula a distância do carro da frente, e ele, além de dar alerta, ele também freia caso você não venha frear, então evitando uma colisão. Nós temos o alerta de permanência em faixa, habilitar e desabilitar facilmente o controle de tração e estabilidade. Aqui o hand-up display, habilitar o hand-up display, aumentar e diminuir a luz do hand-up display e a curvatura. Então é bem bacana que eu vou mostrar para vocês aqui. Então, dando um toque, ele vai me reproduzir ali, ó. Tá subindo aqui o hand-up display. Olha que bacana, é automático. Então sobe o vidrinho aqui e a gente tem algumas informações ali que eu vou mostrar. Vamos ver se a câmera pega. Então, deixa eu aumentar aqui o ângulo de inclinação aqui. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver na imagem, que tem muito sol ali. Então, aqui não vai acabar não aparecendo. Eu aqui no carro, eu tô vendo, tá? Eu tô vendo lá, ó, tô subindo a informação. Ele me dá bem ao centro ali a velocidade. Só que aqui realmente eu tô contra o sol, então vocês não vão conseguir captar. Mas ele me reproduz informações úteis ali na telinha de vidro. E quando você desliga o carro, ele já recolhe automaticamente. É bem bacana, ó. Ó, tá recolhendo. Aí ele tapa dando acabamento. Certo? Então ligou o carro, ele estando habilitado, ó, acabei de ligar o carro, ele já abre e posiciona aqui a telinha do hand-up display. Então, bem moderno isso e útil, onde não te tira a distração. Você olhando para frente ali, guiando, você vai ter as informações reproduzidas ali na tela. O painel, ele é em soft touch, tá? Macio ao toque, veja, ó, apertando, ele é realmente bem macio, imita pele, né? Imita um couro, né? Bem, bem bacana, bom acabamento. Nós temos aqui o que se destaca, esse acabamento escovado em metal que vem de lá de cima do porta-luva e faz acabamento aqui no console central dos dois lados. Então fica bonito, harmonioso. É aquele sistema de console central um pouco mais alto que divide você aqui do carona. Então deixa aqui bem bacana, imponente. Veja os acabamentos da porta, que não tem dilatação ali, é bonito. A sua multimídia, a multimídia já conhecida da linha aí, bem intuitiva. Então nós temos toda a parte aqui de espelhamento por cabo com o celular e também nós temos espelhamento por Wi-Fi. Então nós temos aí, ó, Apple CarPlay também e Android Auto compatível nela, né? Então nós temos aí a parte de rádio, a parte de músicas, onde vai reproduzir músicas aí vindo de dispositivos móveis, comando de voz, como havia falado, já tem aqui recurso de Spotify.
É uma mídia bem bacana de usar, viu? Então, ela tem aí GPS também. Olha que bacana, certo? Então, é uma central, ela chega a ser um pouco minimalista, mas ela tem bom espelhamento, assim, ela é em preto piano que harmoniza aqui. Então, ela tem um requinte, assim. Pena que o volume aqui é aquele sistema que é digital, né? Não é por circular. Vamos ver a qualidade? Não, eu sempre dou sorte com as rádios de Foz, né? É cada música, mas enfim, tá aí. Então deu para perceber aqui, o microfone do lapela pegou. É bastante agudo, muito agudo mesmo, e tem um grave médio, diria, com bastante volume de áudio, assim, de agudo mesmo. Tem qualidade, é um som justo, ambiente, que atende aí dentro do carro, ok? Então abaixo, dois fluxos de ar, certo? Aqui nós temos a chave de alerta. Aqui nós temos o ar-condicionado de duas zonas, bem intuitivo, fácil de mexer, com bastante botões físicos, já conhecido da linha. Abaixo aqui nós temos uma tomada USB oculta, com uma tampinha. Nós temos aqui uma tomada auxiliar com espelho cego, tá? 12 volts. À frente aqui um nicho. O seu câmbio, ele é um câmbio CVT que emula 8 velocidades, que vamos testar em rodagem, ok? Então aqui nós temos os dois botões de aquecimento dos dois bancos aqui na frente, em dois níveis, fraco e forte, tá? Então vai aquecer os bancos. A opção de modo de condução, então aqui você tem o modo de condução neve, né? O modo automático e o modo de terra, no intuito de cascalho. Ele muda o comportamento do motor, a aceleração, ele muda o mapeamento também. Então tá aí, vamos testar em rodagem. Freio de mão com estacionamento eletrônico, com função auto-hold, que quando habilitado, então o carro parou, ele puxa o freio de mão automaticamente e fica ali. Então você não precisa ficar com o pé no freio, não. Ah, voltou a acelerar, ele libera o freio de mão automaticamente. Aqui ao centro, dois porta-copos. O apoio de braço é do tipo bem largo, dá para você ir para o carona, revestido em couro, macio ao toque. Aqui nós temos dois nichos, um que corre, um mais profundo, revestido. Em veludo aqui para não dar barulho, certo? O banco, um banco bacana, um banco com boas abas, olha, boas abas, costura grossa aparente, a costura é do tipo marrom, né? Meio vermelho, marrom, ó, boa cabeceira, dividida ao meio aqui para não suar as costas, bem largo aqui, tá? Então, um banco aí com bom conforto. O seu porta-luva é do tipo com toque, ele desce suavemente. Ele é em dois ambientes, então ele tem um ambiente aqui acima e um abaixo aqui, e não temos luz de cortesia, certo? Aqui acima nós temos para-sol com espelho oculto, com iluminação automática. Aqui o plafond central com os comandos. Então aqui nós temos toda a parte de controle do teto solar também. Então o teto solar do tipo panorâmico, diria, né? Então ele é dividido, é bipartido, onde aqui nós temos o teto solar que realmente abre. Então aqui com um toque ele vai abrir todinho, olha que bacana. Então aqui pro motorista ele abre todo sobrepondo ali acima, aqui do carona de trás. Então dando um toque aqui fechando, ele fecha todo, certo? A esteira também do tipo elétrica, então ela está recolhendo. Para quem vai atrás tem o comando da esteira aqui, olha que bacana. Também recolhe lá, ó. Viu? Que bacana. Então aqui nós temos em cima da coluna B, então ele forma como se fosse um Santo Antônio aqui. Então ele dá bastante segurança, né? Então o teto ele não é todo de vidro, não. Então ele tem esse reforço aí, que digamos que isso aqui ele é uma estrutura do carro que funciona até como um Santo Antônio aqui. Então bem bacana, bem diferente, bonito. Então aqui para o motorista nós temos a para-sol também com iluminação oculta. O retrovisor central do tipo fotocrômico. Agora vamos lá para trás para ver o espaço interno. Bem, aqui atrás nós temos um bom espaço interno. O banco na frente está regulado para minha altura, de 1,70. Eu tenho aqui um palmo, assim, uns 6 dedos de distância do banco da frente. Então, realmente, um bom espaço. A altura do teto eu tenho em torno de 6 dedos aqui da minha cabeça.
Ele é um pouco mais baixo, até por conta da esteira, né, que recolhe aqui do teto solar. Então, um adulto aqui no 1,80m, talvez vai encostar a cabeça no teto. O túnel central, ele é do tipo bem discreto, cerca aí de 5 centímetros de altura, 4 centímetros, bem abaulado, espalhado. Então, quem vai ao meio não vá se incomodar com o túnel, não. Talvez se incomode um pouco com o encosto aqui, que é mais firme, mais rígido, mas eu mesmo iria aqui tranquilamente. Itens de segurança, nós temos fixação de cadeirinha por Isofix, cinto de 3 pontos para todos, apoio de cabeça para todos, do tipo vírgula. Itens de conveniência, nós temos nas portas, porta-garrafas, nos dois bancos, porta-revistas, ao centro, uma tomada auxiliar 12 volts, ao teto, alça de segurança com duto solto, sobe do tipo suavemente, ao centro, luz ambiente. Aqui ao meio, um apoia-braço com dois porta-copos. Ah, inclusive o banco ainda tem trilhos que correm. Então aqui, ó, você desliza ele para frente, ainda te acomoda e libera mais espaço lá no porta-malas. E também tem regulagem aqui no encosto, onde você pode colocar ele mais reto, ou até mesmo colocar lá atrás, ó, bem lá atrás. E regula aqui o apoio de cabeça, então você vai viajar aqui com muito conforto. A bordo da Eclipse Cross HPES. SAWC, a topo de linha. Nós vamos agora dar uma volta com esse carro e passar para vocês as impressões ao dirigir. Seu comportamento dinâmico, teste de frenagem, aceleração, 0 a 100, enfim, tudo nos mínimos detalhes. Agora, se você está gostando do canal Busca Play e ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e não esqueça de ativar o sino para receber as notificações assim que a gente publicar algo novo para você. Valeu! Falando já de valores, a Eclipse Cross chega com o subidor final em duas versões. Essa que é a topo de linha, que é a HPES SAWC, que ela vem com o sistema 4x4 por demanda. O seu preço é R$ 155.990. A de entrada, o que diferencia é apenas realmente a transmissão, que nela daí não vem a transmissão SAWC, que o seu preço é R$ 149.990. Mas ambas, tirando isso, são idênticas. Então, ambas vêm com aquecimento de banco, controle automático de cruzeiro adaptativo, frenagem de emergência, anticolisão, aviso de permanência em faixa, farol full LED, banco em couro, enfim, tudo. Ambas são muito bem equipadas. O que diferencia entre elas realmente que a de entrada, a transmissão é apenas 4x2. O motor que equipa a Eclipse Cross é o motor 1.5 a gasolina turbo, com 165 cavalos e 25,5 kg/m² a 2.000 RPM. O seu consumo, segundo em metro, na cidade é de 8,4 km por litro e na estrada é de 13,8 km por litro. Esse motor realmente é bem moderno, é um motor totalmente novo. Ele tem injeção híbrida, ou seja, ele tem injeção multiponto tradicional em baixas rotações. E quando você pisa aqui, pisa fundo, aí ele entra com a injeção auxiliar direta dentro da câmara de combustão, em altíssima pressão. Então nós temos aí duplo gerenciamento de injeção eletrônica. Isso para ganhar economia de combustível em baixas rotações, que ela se adapta melhor à injeção multiponto, e em altas rotações ele tem uma melhor performance. Esse motor também tem duplo comando de válvula, ele tem variador de fase tanto na admissão quanto na exaustão. Ele é aliado com câmbio CVT que emula 8 velocidades, que tem uma boa tocada, que empurra muito bem os 1.605 kg que tem a Mitsubishi Eclipse Cross. Eu achei dado curioso que você, por exemplo, aqui eu estou a 90 km por hora, então eu dou kickdown e piso, ó, ele sobe, vai e vai, vai, ó, ele cresce assim, que nas quatro rodas, sabe, nessa versão AWC. Então ele entende que eu tô numa tocada mais esportiva, aí ele traciona as quatro rodas, ele cresce junto assim, sabe? Então é bacana que não levanta a frente, e ele vai desenvolvendo. O que eu percebi que o acerto eletrônico desse motor aliado ao turbo com o câmbio CVT, ele está entregando aceleração bem linear mesmo e progressiva. Então ele não tem aquele negócio descontrolado, louco, do turbo. Então você dá um kickdown, pisa, ele dá um segundo e sobe o giro e cresce, ó, e tá subindo. E vai, vai, ó, vai tocando. Não tem aquela distância grande do ronco do motor com empurrar o carro. Então geralmente os câmbios CVTs, você percebe o motor mais roncar do que empurrar.
Aqui, essa diferença está bem pequena, então eles estão escalonando as marchas, emulando nessas 8 marchas, então ele não deixa o motor gritar, berrar lá no alto, e vai entregando aceleração contínua, com muito conforto, assim, um rodar bem macio. A suspensão é do tipo independente nas 4 rodas, do tipo Mark Pearson na frente e Multilink atrás. Então vou aproveitar, olha, não vem nenhum carro, bem tranquilo aqui na rodovia, tô apenas a, vamos baixar um pouquinho, 85 km por hora. Então vamos ver, ó, ó, ó que bacana, percebi, inclusive ali o AWC me acusou aqui na tela. Então a suspensão aqui do Eclipse Cross, ela tá bem voltada realmente pro conforto, então ela não é uma suspensão esportiva não, ela inclina um bom tanto a carroceria, mas ela, você tem segurança, porque o AWC aqui já estava me corrigindo junto com o controle de tração e estabilidade e estava fazendo a distribuição de vetorização de torque nas rodas e estava dando os ruídos e o carro alinhando para frente. Então o carro fica muito seguro, tá? Então não é o por conta da suspensão semolenga que você não vai ter o carro na mão. Aqui não, aqui você tem uma suspensão extremamente macia com o carro bem na mão. Olha que bacana, nós vamos fazer o teste agora da velocidade automática de cruzeiro adaptativa. Então eu coloquei a câmera aqui na coluna de direção, eu setei aqui 110 km por hora, que é o limite da rodovia. Então perceba que aqui está 110 km por hora e o velocímetro está marcando 89, né? Então o carro ele se adapta ao veículo da frente. Então eu posicionei uma distância segura do carro da frente, então, e ele está mantendo a velocidade que o carro da frente vai me dando. Então se eu saio aqui do obstáculo da frente, coloco aqui para via, ele detectou a mudança de faixa e volta a acelerar, ó, 110. Voltei para trás do caminhão, olha o que ele faz, ó, ele breca e breca forte, ó, baixando a velocidade. Tá vendo? É bem bacana. Mais uma vez, eu vou invadir a faixa, ele vai acusar, não vem nenhum carro. Ó, acusou invasão de faixa, voltou a acelerar, ó, a velocidade subindo, 100. 103, 104, 105. Vou entrar atrás do caminhão. Tô com a minha perna recolhida, ó. Ele breca forte e se mantém ao veículo da frente. Então isso é bacana, né? Essa tecnologia de piloto automático adaptativo, ele te traz conforto, porque você não precisa ficar desligando ele não. Ele vai se adaptando ao carro da frente. Então isso é muita confiança da marca em ceder uma tecnologia dessa semi-autônoma e garantir o seu funcionamento ao seu consumidor final. Saindo forte. Foi! Bem, chegamos ao final de mais um quadro Testamos, onde o carro da vez foi a Eclipse Cross HPS SAWC, a topo de linha tão pedido no canal. Eu até peço desculpa a todos do canal, que o pessoal vinha cobrando, João, cadê a Eclipse Cross, a Eclipse Cross? Esse carro aqui, ele teve, já tem um mês, né, do seu lançamento. Então, nos grandes centros, aí, São Paulo, Rio de Janeiro, o pessoal está divulgando bastante. Então, como a gente é do interior do Paraná, em Foz do Iguaçu, então esse carro demora mais para chegar aqui. Então, eu já tinha entrado em contato com o gerente da concessionária Brisa, Mitsubishi. Então, assim que o carro chegou, esse carro faz 3 dias que está na cidade. Então, ele já liberou para o canal apresentar para vocês. Então, esse carro aqui, ele foi bem bacana, que o teste, que ele é o carro de test drive. Então, a gente não tinha limite de quilometragem, podia rodar bastante. Eu passei o dia todo com esse carro, então a gente rodou bastante na cidade, o piloto rodoviário, né, aqui urbano, pôde fazer bem o teste do piloto automático adaptativo, até que esse carro aqui é um divisor de águas da Mitsubishi, então a Mitsubishi, ela tende com esse carro aqui, emplacar nessa parte semi-autônoma, né, que ela tava devendo nos carros menores dela, essa parte semi-autônoma tava vindo só na Outlander topo de linha, né, na GT, na V6, então agora tá sendo entregue aqui, na Eclipse Cross, e o teste foi bem dinâmico, pude colocar a câmera aqui, vocês viram como funciona o piloto automático adaptativo e também o assistente de faixa, né, que é o alerta de invasão de faixa. Então olha, o carro realmente ele é bem ergonômico, gostoso de dirigir. Esse motor 1.5 turbo, aliado ao câmbio CVT, o câmbio CVT ele tende a deixar o carro mais pacato. Então a aceleração desse carro turbo ele está muito similar a um carro aspirado.
Então você não sente aquele coice do turbo, não. Então você sente uma aceleração bem linear e progressiva e puxa bem. Então até os 100 por hora você vai sentir um deslanchar, assim, uma pressãozinha no banco e um deslanchar. Depois disso ele tende a atenuar um pouco, né? Mas ele vai crescendo sempre. E quando você pisa fundo, você sente ele crescer nas quatro, assim, é bem bacana que o AWC entra, né, que é o controle de vetorização nas rodas, então ele faz toda a compensação de força aí na dianteira e na traseira, nesse exemplar top de linha. Então ficou bem bacana, bem nos mínimos detalhes, que é a característica do canal, apresentar para vocês os detalhes do carro. Então se você for curioso em conhecer a Eclipse Cross, que compareça uma concessionária Mitsubishi e comprove o que o canal Busca Play comprovou. Eu quero agradecer a concessionária Brisa Mitsubishi, aqui de Foz do Iguaçu, no Paraná, que nos cedeu esse carro para o teste de hoje, e agradecer a todos que vêm acompanhando o canal Busca Play. E como de praxe, o abraço da semana hoje vai para Alessandro Cunha, Silvio César e Ricardo Davi, que é claro, os três pediram aqui a Eclipse Cross, então tá aí atendido o pedido. Querendo comprar, vender ou trocar de carro, acesse nosso portal obusca.com.br, que há 15 anos vem unindo compradores e vendedores. E não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino. E nos acompanhe nas redes sociais, que todo final de semana tem vídeo novo para você. Valeu, até o próximo vídeo!